чаю, не-не, ну тя-ня-ня, не Боня. Все ня-ня-ня. Оля, оля, папа, ну чё, оля. Ну чё, ня-ня, мя мо. Оля-ля, оля, оля, телеспектадор, оля. Ну чё, оля, не чё, оля. Папа, я могу идти, я тебя. Соля, ня, мя вид, это. Уфаво, папа, тема. Ну чё, оля, какие фуеси на резине. Ну чё, оля, бегоня. Tá sofrendo, né? Trabalhadora. Né? Viu? Trabalha, estuda, fica botando comida em casa, né? Não pode, gente. Não pode hoje. Não bate, papai. Não bate. Eu sou doida, papai. Eu sou doida. Eu sou doido, não pode assim, ó. Olha, olha, olha. Deixa eu tirar uma fotinha dela. Olha, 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 olha. Deixa eu tirar uma fotinha dela meio chorando. Não pode, não pode. Uai! Ah, eu quero tirar foto, né? Que moleca tota. Que moleca tota. Que moleca tota, não pode. Você pode encostar agora só um minutinho e me bater uma foto? Eu não gosto de papai. Ó, oh, tá doida aí, tá vendo aqui, ó. Mô, para. Tira a foto dela. Tira. Aponta pra ela e tira. Ô, oh, meu neném. Não tolha. Dá tchau pras vovó lá, pros vovôs, tudo. Partia lá, ó. Primo. Não dó. Tô com raiva, tô sofrendo, papai. Eu tô sofrendo. Dá tchau. Oh, meu Deus.